Nerds. Bem-vindos, nerdinhos tetudos, fãs de jogos. Aqui quem fala é o Ogro, analista de eSports, EA Sports. Então, trazendo informações para vocês de uma nota que a Smilegate soltou no fórum e também na Steam. Primeiro, parabéns à Smilegate. É raro ver uma empresa se comunicar assim com a comunidade, abrindo o jogo e sendo bastante sincero sobre o que está rolando. Isso aqui é muito legal, é muito gostoso, tá bom? Vou resumir para vocês e vou também traduzir algumas partes, beleza? Primeiro, eles falam sobre a experiência deles de desenvolverem um jogo, de altas horas da noite acordados, tentando soluções criativas para alguns bugs, algumas situações. Falam da situação do Tier 1 e Tier 2 sendo um trampolim, né? Sendo um tutorial, uma preparação para o Tier 3, que não vem completo, inclusive, está sendo lançado aos poucos. Falou que o diretor, né, Gold River, do Lost Ark, recomendou que a equipe de desenvolvimento progredisse na própria velocidade deles e deixando aí tempo para que houvesse expansão horizontal, né? Para a galera curtir horizontalmente, ou seja, não necessariamente upar o item level e procurar outros conteúdos, mas exploração, coletáveis, quests, entendeu? Isso é exploração horizontal para eles. Mas agora, o que importa, tá? Falando do Argus. Eles falaram que o Argus veio um pouco cedo demais, mas que eles estavam planejando, inclusive, colocar o Argus desde o lançamento. Mas eles escolheram focar em Abyss Dungeon, que é um importante degrau para você ter habilidade, para você ter noção do jogo e fazer as coisas acontecerem, tá bom? Eles sabem que tá difícil de alcançar o 1370 e eles disseram que nunca quiseram que os players se sentissem apressados para conseguir o 1370, beleza? E falam muito, muito sinceramente aqui, ó. Uma base significante dos players teve o seu progresso baseado em compra e que a gente não queria que o Lost Ark tivesse um feeling pay to win. Olha que gostoso, né? A equipe abrindo o jogo com a gente, falando que a gente quer escutar, falando que é importante de discutir. Então, baseado nisso e falando aí de alguns problemas que aconteceram, eles vão soltar um patch nessa segunda-feira, dia 21, que vai aumentar a quantidade de material Tier 3 que a gente recebe, né? Tá falando aqui, ó. Nós cometemos um erro, né? Soltando o update de março muito rapidamente depois do lançamento. Nós analisamos alguns dados e soubemos que no final de março, né? Tá chegando aí, faltam duas semanas. A maioria dos players teria alcançado o nível requerido para enfrentar o Argus. Porém, nós ignoramos algumas variáveis. Jogadores gastando mais tempo em conteúdo horizontal, o preço dos materiais de Ronin crescendo, baseado, né, por conta dos bots e transação de dinheiro real, ou seja, comprar gold fora do jogo. Esses fatores contribuíram para a escassez de material Tier 3. Contribuíram, mas, né, a empresa tem maneiras tranquilas de aumentar isso aqui, né? Só upar a quantidade de material que a Chaos Dungeon dá. Não precisa ficar colocando novos eventos, novos, né? Isso aqui dava para ser resolvido em poucos dias, poucas horas, se eles quisessem, né? Assim que eles detectaram esses problemas aqui, poderiam ter resolvido de um jeito muito mais simples. Resolveram esperar um pouco. Eu até entendo que pode ser uma estratégia aí de mercado. Eles falaram aí, viram que a galera tá gastando dinheiro. Pô, querendo ou não, o jogo é um negócio. Então eles vão fazer aqui algumas implementações, algumas mudanças. Vou trazer para vocês o que é importante. Bots e Honing Materials, tá? Eles estão preocupados com bot, afinal, porra, muito feio, né? Ter bot no jogo, escroto. Os bots estavam aproveitando áreas iniciais para farmar gold fácil, né? Algumas quests, algumas coisas que estavam dando gold fácil. E estavam usando este gold para comprar material de refino na Auction House, fazendo o preço desse material subir. Se a galera gasta mais dinheiro em material, fica com menos gold no jogo, tende a comprar gold e aí é que essa galera ganha dinheiro. São players que vendem gold real life. Você vai lá, ao invés de você comprar cristal dentro do jogo, que está caro pra caramba, né? Vamos combinar. O player, ele recorre a um método pirata, que é ir no João da esquina e falar: João, te pago aqui 200 contos, você me dá tantos gold dentro do jogo. E o João fica rodando bot dentro do jogo para inflacionar
e prejudicar a economia para que você precise de gold, né? Esse é o negócio dele. Então, eles estão banindo, né, várias banwaves de bot, estão cuidando aí. Muito legal eles abrirem o jogo quanto a isso aqui. E injeção de materiais de Ronin, tá? Eles vão colocar recompensas adicionais no evento de Grand Prix, um novo evento casual de Guardian Raid, ou seja, uma Guardian Raid tranquila, não é a Guardian Raid Hard Mode, com um nível igualado. Isso aqui, ó, Event Guardian Raid. Pode ser muito interessante isso aqui, tá? Então, boss como Helgaia, Frost Helgaia, Lumeros, Urunil, Vertus, Cromânio, os primeiros bosses, os mais clássicos, tá? Você vai poder fazer ele com o nível do boss. Não importa se você é T3, T2, T1, todo mundo vai entrar nivelado. Você pode, inclusive, jogar com seus amigos do T1, do T2, fazer esse evento. Vai estar todo mundo com o mesmo item level, que é um item level ok pro boss. E aí vai ter uma Guardian Raid com recompensas a mais. Outra novidade, as recompensas de PVP estarão disponíveis para a temporada 1 de Porradaria Competitiva, ó. Então, o update da próxima semana, dia 21, vem o PVP e você vai ter uma pancada de recompensas para poder buscar. A Season Competitiva de PVP, ela é solo, não dá para você entrar em equipe para evitar manipulação de resultado, que acontecia no russo e no coreano. Então, você joga com aleatórios, né? A ladder aí, ela é solo e ela é por personagem. É interessante, eu vou competir, quem quiser acompanhar, vem na minha Twitch aí, twitch.tv/joguecomoouro. Além disso, todos nós receberemos presentes, porque houve uma distribuição de presentes no coreano por conta do lançamento do Lost Ark europeu, latino-americano e norte-americano. Eles ganharam um baú de seleção de skin animal, e aqui nós temos gatinhos, ratinhos, pinguim, vaca, galinha, sapo. Eu acho isso aqui tenebroso, eu acho skins horrorosas para um jogo que tem personagens estilo anime, né, carregando espadas gigantescas aí pelo mapa. Sei lá, você passa do lado de uma galinha, eu acho, tá, é divertido num certo ponto, mas quando você vê todos os personagens vestidos de vaca, eu acho que já começa a ficar uma putaria danada. Poderia ser, tipo, sei lá, você veste essa skin, sei lá, 20 minutos por dia, 10, 20 minutos por dia, tem duas cargas e pronto, e acabou, entendeu? E todo mundo tem que usar as outras skins originais. Tem o skatinho aqui, o famoso Moco Board, é uma montaria, aí você pode escolher sua cor, você pode escolher, tem a carinha aqui de ursinho, ou é um mocoquinho, parece que é um mocoquinho, bonitinho aqui. E tem um patch mocoquinho. Além disso, tem uma possibilidade de appearance change. Você vai poder recustomizar o seu personagem caso você não tenha gostado, tá? O Lost Ark United Structure, para você construir e colocar na sua ilha, se você quiser. E aí tem Feon, tem Tommy, tem cartinha, jukebox, outras coisas, tá? Mas o principal tá aqui. Deixa aí nos comentários o que você achou aí dessa notícia e dessa informação dos desenvolvedores. Deixa o like, compartilha e se inscreva no canal. Lives todos os dias em twitch.tv/joguecomoogro, às 9 da manhã. A gente começa às 9 da manhã e continua o dia inteiro, tá bom? Um beijo do Ogro. Nosso conteúdo é diferente.